Não deveria ter mandado ele encontrar com ela. Menos culpa, mais mágica. Vai! Sanguinem Cicatrus, Excorpio. Sanguinem. Quero terminar a nossa conversa. Preferia suas ligações. Me dói te ver dessa forma, Stefan. Me machuca de verdade. Por causa da nossa conexão mística, sinto tudo o que meu alvo sente. Como quando Matt me libertou do arsenal. Assim que eu toquei a minha espada, senti o que você tinha sentido. Eu senti sua cicatriz ser aberta. Logo depois, a Valerie fez uma jogada muito inteligente. Ligou para o seu plano B para fugir novamente. Mas não era quem você queria. Não era a Valerie. Nem mesmo a Caroline. Você queria o Daemon. Mas você só tinha um jeito de falar com ele. Daemon! Acorda agora! Você acabou se atrasando, tentando tirar seu irmão do caixão. A minha cicatriz abriu hoje de manhã. Sabia que ela tinha voltado, só não sabia que estava perto. Eu quase cheguei a tempo de te pegar. Você precisava ter o Daemon para poder fugir de novo. Aqueles 3 anos ele preso num caixão. Imagino todo o divertimento que você teve. Eu não me diverti sendo um fugitivo. Se divertiu, sim. Você estava feliz enquanto seu irmão tinha ido. Estava feliz porque ele tinha ido. Mas aqui estamos nós. E graças a ele. Você consegue ver a causa e o efeito, não é? Consegue ver que está nessa situação pelo erro idiota que você cometeu de acordar o Daemon? Por que você se importa com os meus erros? Não sou eu quem me importo. É a Pedra da Fênix. São vozes na minha mente o tempo todo. Você não faz ideia do quão altas elas são. Eu ainda estou tentando te mostrar, Stefan, que a única maneira de você ser livre é deixar o Daemon ir. Você ignorou sua sabedoria antes. Agora tá pronto pra deixar o Daemon pra trás? Será que hoje tá convencido? Sim. Lembre-se disso. E use pra sobreviver à Pedra Infernal dessa vez. Zambuim, Cicatrus, Gambius. Tem alguma coisa errada. O quê? Por que tá sumindo? O feitiço não tá funcionando. Não temos cicatriz para transferir. Como assim não tem cicatriz? Ah!